Papos Produtivos, ele surgiu justamente como essa ideia de dizer, vamos trazer quem entende de produção cultural, quem está trabalhando na área, quem conhece essas questões, para conversar com a gente. Primeiro, porque eles têm muita experiência para compartilhar conosco. Segundo, para que quem se interessa por essa área possa ter em quem se espelhar, possa ter com quem trocar dúvidas, trocar informações. E uma terceira ideia nossa é que aos poucos, com esses nossos papos, com essas nossas conversas, a gente vai criando uma rede mesmo de produtores, tanto experientes quanto iniciantes, para que, inclusive, quem está começando tenha como botar sua cara no sol, ser conhecido e, quem sabe, começar a trabalhar na área, pois também é muito difícil conseguir espaço. Assim que você se forma, você dizer, ah, esse produtor cultural, como fazer isso? Onde entregar currículo? Com quem falar? Com quem me comunicar? Como pegar experiência com outras pessoas, se eu ainda não me sinto capaz de ser já o produtor super capacitado, então eu quero aprender com outras pessoas. Eu vou apresentar a Elise e depois vou dar um espaço para ela também falar, mas eu vou apresentar ela porque a tendência desse povo é ser sempre muito humilde e aí não fala tudo que é. Então eu vou pegar lá do currículo dela o que ela nos disse, porque no currículo a pessoa não fica envergonhada. Elise é produtora cultural e consultora em empreendedorismo cultural e criativo, responsável pela Liga Criativa. Uma empresa que atua desde 2009, prestando serviços nas áreas de produção cultural, elaboração e gestão de projetos. Ela tem como foco os serviços de consultoria, a empresa, né? A Liga Criativa tem como foco os serviços de consultoria, assessoria e formações online e presenciais nas áreas mencionadas, né? Além de criação de conteúdos sobre esses temas para as redes sociais. Então, quem quiser, curte lá o arroba Liga Criativa, porque sempre está saindo lá umas diquinhas bem legais para quem quer trabalhar com produção cultural ou quem quer entender um pouco mais sobre a área. Ela acumula no portfólio dela mais de 30 projetos culturais em diversos editais, que somam uma marca de quase 2 milhões captados para realizações de ações culturais. Então, ela não é fraca, não. Além disso, ela é formada em Publicidade e Propaganda pela Faculdade Marista. É concluinte dos programas de capacitação em elaboração e gestão de projetos culturais da Fundação Getúlio Vargas, MINC, e na capacitação em gestão de projetos e empreendimentos criativos do SENAC e Ministério da Cultura. Hoje em dia já não é Ministério, né? Coordenadora do Ponto de Cultura, Vivendo e Aprendendo em Camaragibe e gestora da Liga Criativa. Então, Elis, te chamo para a nossa roda de conversa, para o nosso papo de boa. Seja muito bem-vinda. Muito obrigada por aceitar o convite. E aí, só explicando para todo mundo, a dinâmica que nós pensamos foi um espaço de 40 minutos para eles compartilhar alguma experiência dela em produção cultural. E aí ela pensou também em falar com a gente, né, produção cultural, por onde começar. Então foi um tema proposto por ela e pelo visto é um tema que interessa a todos que estão aqui. E depois disso a gente abre na roda para que vocês perguntem. Então, eu peço que nesses primeiros 40 minutos a gente mantenha os nossos microfones fechados para não dar interferência na fala de Elis. E depois disso a gente abre o espaço para quem quiser fazer pergunta. Ou digitando no chat ou falando com microfone e câmera aberta. Boa noite, minha gente querida. Eu falo assim no Instagram e falei assim também aqui para poder entrar no clima, né? Olha, antes de tudo, muito obrigada pelo convite, gratidão a toda a equipe, a Milena que fez o primeiro contato e a toda a equipe que me recebeu tão bem. É um prazer estar aqui com vocês, compartilhando um pouquinho da minha vivência, da minha jornada. E quero muito mais conversar com vocês do que falar sobre mim. Como a Milena falou, a gente fica um pouco tímida, né, para jogar confete na gente mesmo. O que é que eu fiz? Eu preparei um PowerPointzinho, um slidezinho, para poder explicar um pouquinho para vocês sobre essa temática da produção cultural, porque é muita coisa para falar com pouco tempo. E como nós já estamos quase 7h20, eu vou tentar condensar, vou falar um pouquinho mais rápido do que eu iria falar, para a gente poder aproveitar a parte da conversa, que eu acho que isso é bem mais enriquecedor do que vocês saberem muita coisa sobre mim. Enfim, a gente pode também ir desmembrando isso na conversa. Pode ser? Pronto, vamos lá.
Então, eu comecei assim, produção cultural se equilibrando na corda bamba. Quem quiser tomar nota, anotar algumas coisas que eu vou estar trazendo, eu acho que é interessante, até para vocês não dispersarem muito e olhar a televisão e olhar e na cozinha beber uma água, né, para eu poder segurar vocês. Então, tomem nota aí do que eu estou falando, tá bom? Então, vamos lá. A equilibrista, nesse caso, dessa conversa sou eu, né? Estou botando aqui eles Galvão. E eu fiz uma espécie de linha do tempo da minha vida, porque eu quero trazer para vocês que a gente, a produção cultural, ela é inerente a nós, assim, né? Geralmente a gente trabalha com cultura porque a gente gosta disso, porque a gente gosta de arte, a gente gosta de cultura, e geralmente essa coisa vem desde a infância, por alguma influência, alguma coisa que você gostou. Pelo menos comigo foi assim. E aqui eu trouxe um pouquinho da minha história para vocês entenderem que eu não estou produtora cultural hoje, assim. Quem me conhece pela Liga, eu não faço produção cultural. Só de 2009 para cá, com o surgimento da Liga. A coisa vem de muito tempo, né? A coisa vai se maturando. É uma jornada longa, é uma jornada de muitas quedas, muitos percalços e principalmente de muito aprendizado. Então, eu sou da década de 80, né? Nasci aí na década de 80, peguei aí o El Chan, a coisa da balada dos anos 90, toda aquela efervescência. E eu sou filha de, que eu digo que eu sou filha de creche, assim, eu nasci, meus pais fundaram uma creche na minha cidade, em Camaragibe, junto com outros pais que não tinham onde deixar as crianças, era uma creche comunitária, mas expandiu tanto que virou um centro comunitário. E desde os 3 meses de idade que eu faço parte dessa instituição, e lá tinha uma turma que se chamava Animação Cultural. E nessa turma a gente tinha aulas de teatro, de dança, de mamulengo, era muito voltado para a cultura popular. Então, isso despertou em mim um interesse por essa área de cultura, desde muito nova. Isso aí só foi aumentando, né? Porque lá a gente era muito influenciado na questão da literatura, do cordel, enfim, do Ariano. Toda essas vertentes da cultura, a gente bebeu muito nessas fontes, nesse período, quando eu era pequena, nessa instituição. Em 2002, eu faço parte de um grupo de teatro na minha cidade, chamado Caras e Bocas. Por conta de um projeto social que existia na cidade, eu participei. E dali eu fui convidada para participar da Secretaria da ATECA, que era a Associação de Teatro de Camaragibe. E participando da ATECA foi aí que eu comecei a entender um pouco mais sobre essa área de produção cultural, porque a gente precisava estar em contato direto com as federações de teatro, tipo a FETEATRO, SATEL. A gente participava de várias reuniões para tentar trazer cursos, oficinas para Camaragibe, trazer mostras de teatro. Então foi um momento que eu cresci muito. Tanto quanto atriz, quanto enquanto movimento cultural mesmo, de dar a cara a tapa, de mostrar, de lutar pelo que eu acreditava. Isso me ajudou muito, assim, sabe? Foi uma escola muito grande. A partir daí, eu fiz diversos cursos, tanto cursos na área de teatro, de dança, de literatura, de contação de histórias, enfim, e como fui também fazendo essa parte do pré-vestibular. Tentei por 2 anos a Universidade Federal de Pernambuco para artes cênicas, cheguei ali pertinho, mas não passei. E aí depois eu comecei em 2005, eu passei na universidade, na Marista, eu passei na UPE e ganhei a bolsa pelo ProUni para a Faculdade Marista para o curso de Publicidade e Propaganda. E nesse período também eu fui convidada para participar de uma produtora de teatro empresa. Eu não sei se vocês já ouviram falar sobre isso, se vocês conhecem, essa área de atuação, né? Eita, peraí, o pessoal tá pedindo para expandir um pouquinho, né? Só vi agora, deixa eu aumentar um pouquinho aqui. Se eu estiver falando muito rápido, vocês me digam, tá, gente? Teatro empresa é você fazer eventos corporativos nas empresas. E aí eu trabalhei durante muito tempo nisso, conheci as indústrias de Pernambuco quase todas, enfim. E foi um período também muito bom, de muita experiência, mas eu sentia falta também do palco, né? Porque a gente sente falta de estar em cena. E aí, no finalzinho já da faculdade, na verdade, em meados aí, na metade do curso, eu fui na biblioteca e achei um livro sobre marketing cultural. Nessa época, veja, eu estava em 2006, 2007. Não era uma temática muito discutida ainda. As pessoas estavam começando a falar sobre isso. E eu me interessei muito pelo livro, eu levei para casa, comecei a estudar e determinei que aquilo ali seria o meu tema do TCC, que eu queria trabalhar sobre essa temática. E esbarrei no corredor da faculdade com uma professora, que era tida aquela professora bem alto astral, descobri que ela era atriz, eu disse com ela que eu tenho que conversar.
Essa professora se chama Mayra Joaquim, acho que vocês devem conhecer, alguém deve conhecer, que ela também é palhaça, é atriz daqui de Recife, é palhaça, é maravilhosa. E aí eu falei para ela sobre esse meu desejo de fazer meu TCC em cima disso, e perguntei se ela poderia me indicar algum professor, alguma professora que pudesse me orientar. Ela disse: sou eu, querida, porque esse foi meu tema da minha dissertação, enfim. Eu, perfeito, né? E aí, minha gente, chegou o grande desafio de fazer o TCC, escolher o tema. Aí veja só onde eu fui me meter. Eu fui escolher um tema muito complicado, porque nessa época tinha-se uma história que o Funcultura era só peixada, e só ganhava quem as panelinhas, só ganhava os produtores já de ser. Essa história ainda continua, né? Até hoje a gente tem essa história. Mas era muito forte isso naquela época. Não se tinha capacitação, não se tinha tanta transparência. E veja o que eu fui inventar de pesquisar. Por que é que alguns produtores culturais sempre aprovam projetos no Funcultura e outros nunca conseguem? Veja, né, para onde eu fui me meter. Aí Mayra adorou, que Mayra é louca, né? Disse: não, menina, ótimo, esse tema vai abalar, não sei o quê, muito bem, é isso aí. Aí lá vai eu bater na porta dos produtores para conversar. Eu fiz uma análise dos produtores que sempre vinham aprovando projetos e fui tentar conversar com eles para saber qual era o segredo aí, qual era o babado que tinha por trás dessas aprovações. Ninguém quis me receber, minha gente. Ninguém quis conversar comigo, ninguém quis partilhar do que é o segredo da aprovação dos projetos. É, na verdade, eu só consegui fazer uma entrevista e mesmo assim, sabe aquela coisa muito por cima? Foi assim. Mas fiz a monografia, e aí, pelo desafio do tema, que foi um tema bem complicado, e aí eu linkei com outros autores, enfim, fiz uma coisa bem, foi bem bacana. É, fiquei com isso na cabeça, que eu disse: não, se eu não consigo descobrir assim, por bem, eu vou descobrir por mal. Eu vou submeter um projeto nesse danado desse Funcultura, e eu quero ver qual é desse edital. Não existia curso, pelo menos na época, eu não conhecia nenhum curso para o Funcultura, não tinha contato com produtores, nenhum, tanto é que nenhum me recebeu. E meti a cara, fui ler o edital, enfim, entender, e botei meu primeiro projeto no Funcultura. Em paralelo, eu comecei também a fazer alguns cursos para essa área de produção cultural, de gestão e dessa área de elaboração e produção cultural. Daí que eu também, nessa época, era o governo Lula, então a gente tinha estava num período muito bom de editais, votados que estava para o Ministério da Cultura, Economia Criativa, estava se falando muito nisso. E eles abriram um edital chamado Artes Cênicas na Rua, e eu também submeti um projeto lá para eles, antes do Funcultura. E, para minha surpresa, esse edital é nacional. Eu fui aprovada, e era muito difícil alguém do Nordeste aprovar projeto. É, naquela época, né? E assim, eu caí, né? Eu, tipo, meu Deus, primeiro projeto, consegui aprovar a nível nacional, enfim, fiquei mega feliz. Foi muito bacana o projeto. E isso me deu uma força que eu digo: poxa, se eu conseguir a nível nacional, que barreira é essa aqui em Pernambuco que eu não consigo passar, né? Aí botei o edital no Funcultura e também consegui aprovar. Então eu digo: opa, se eu não tenho peixada, se eu não conheço ninguém, se eu consigo, outras pessoas conseguem. E fui sempre levantando essa bandeira, que eu não sei, a gente, ninguém tem provas de que existe peixada, de que alguém ganha mais do que o outro, mas eu sempre defendo que vai pela bandeira de que você pode conseguir sem ter contato, sem ter peixada, sem ter nada disso. E é dessa forma que eu venho trabalhando até hoje. Aí deixa eu voltar agora para a minha história. A partir daí, eu fiz os cursos, comecei a aprovar projetos, comecei a fazer pós-graduação também nessa área de gestão de projetos. Fiz os cursos do Ministério da Cultura, que um ano foi em parceria com a Fundação Getúlio Vargas e no outro ano com o SENAC. E esses cursos, eles, ao você finalizar, você ganha um título que você está pronta para ser propagadora, digamos assim, ser capacitadora em elaboração de projetos. Opa, passei demais. E aí, a cada ano eu fui submetendo projetos, e eu quero chamar a atenção para vocês nesse ano de 2012. Foi um ano muito bom para mim, que eu estava fazendo muitas capacitações e consegui aprovar 6 projetos. Foi uma coisa assim extraordinária esse ano. Em compensação, entre 2013 e 2014, em 2 anos, eu cheguei a submeter 6 projetos e só tive 2 aprovados. E aí eu quero chamar a atenção para vocês para entender que a vida também tem muito disso. Não quer dizer que você começa a aprovar projeto e vai aprovar sempre. Que às vezes você submete projetos e não é aprovado. E aí é tentar entender o que é que está por trás disso, o que é que eles analisaram, enfim. Também não achar que você vai sempre aprovar projetos.
Continuei as minhas capacitações. Em 2013, eu faço a criação da Liga. A Liga surgiu em 2013, numa perspectiva também de teatro empresa, porque eu peguei muita bagagem nessa área de teatro empresa. Conhecia, já tinha muitos contatos em algumas empresas e comecei a empreender com a Liga dentro dessa área. E depois eu fui percebendo que essa não era a minha pegada, que eu gostava muito mais dessa parte de produção cultural, de estar ali movimentando a cultura, de estar nas comunidades, de estar levando teatro, a literatura, a dança, enfim. Minha pegada era essa. E aí fui diminuindo esse ritmo de teatro empresa. Foi quando eu tive a minha primeira gestação, em 2015. Eu tive minha primeira filha, deixa eu passar aqui. E continuei fazendo esse trabalho de elaboração e gestão de projetos. Nessa época, eu ainda elaborava projetos para alguns produtores, e depois de um tempo eu parei e comecei a dar as consultorias para. E assim eu fui galgando, né? Os caminhos da Liga foi muito para essa área de elaboração e gestão. Em 2017, aconteceu uma coisa muito legal, que foi que eu fui participar de uma banca examinadora de projetos, e isso foi muito bom. Eu acho que se vocês tiverem a oportunidade algum dia, peguem isso, porque eu comecei a elaborar projetos e a dar consultorias, mentorias, enfim, capacitações, pelo olhar de quem vai estar analisando o projeto. Eu tiro o meu olhar de produtora apaixonada pela minha obra, que eu acho linda, perfeita, poxa, tá lindo. E aí eu começo a olhar aquele projeto pelo olhar de quem vai analisar. E quando a gente pega um projeto para analisar, já tem lá os critérios que a gente precisa tomar como pontuação. Então, se o projeto não, tipo, valor cultural do projeto, se dentro do projeto ficou solto, não ficou muito claro o que é que o projeto quer, que vai dar de retorno para a comunidade, vai dar de retorno para a cultura, o que é que Pernambuco vai ganhar com isso. Se tu não deixar claro isso, a tua nota já cai ali. Aí tem outro critério, qualidade técnica da equipe. E ali é pontuado quem você chama para fazer parte da sua equipe. Se aquela pessoa que você colocou na sua equipe, se o currículo dela corresponde à função que ela vai desempenhar. Então, não adianta você pegar alguém para fazer, alguém que tem um currículo só como atriz e você colocar a pessoa para ser cenógrafa se ela não tem como comprovar aquilo. Então, tua nota também vai cair. Então, a partir dessa minha experiência como avaliadora de projetos, eu passei a ter um novo olhar sobre a própria elaboração. Isso foi muito bom. Em 2018, eu participei de uma seleção e fui contratada pela Fundarpe para participar do ciclo de capacitações do Funcultura. E também foi maravilhoso. Esse ciclo acontece no estado todo e a gente roda o estado dando as capacitações para o edital do Funcultura. E antes disso, a gente participa de uma capacitação com a gestão do próprio Funcultura, que ele explica detalhadamente os editais, tiram nossas dúvidas. E aí foi massa, que eu tirei muita dúvida que eu não conseguia tirar, nas capacitações que eu ia. E tive esse contato mais próximo das pessoas, né? E aí só fez aumentar o meu desejo de levar à frente essa parte da capacitação. Por quê? O ciclo de capacitações, ele é muito rápido, ele é muito limitado, assim, é muita informação para pouco tempo. E eu via muitos, muitos, muitos projetos bons que eu sabia que com aquela informação ali a pessoa não conseguia andar com o projeto. E aí fiquei com esse desejo de estar dando continuidade a isso, né? Corta para 2019. Eu tenho meu segundo filho e último, viu? Porque eu acho que eu já dei a minha contribuição ao mundo, né? Já foi demais, dois meninos. É uma delícia, mas já fiz minha parte. E aí continuei nessa parte de elaboração e gestão de projetos e decidi reformular a Liga. A Liga já não estava mais fazendo sentido para mim, da forma como ela estava andando. Eu estava também trabalhando nessa instituição que eu falei no início, que eu fui aluna desde criança e tal. Ela virou um ponto de cultura, que depois eu vou explicar melhor sobre isso. E eu coordenei esse ponto de cultura. Então, eu saí de usuária do processo, né, de criança de creche, e passei a ser coordenadora de um projeto lá dentro. Eu elaborei o projeto e fiz a gestão do projeto durante 6 anos no ponto de cultura. Depois disso, a própria instituição me convidou para eu coordenar os cursos da instituição. E eu fiz isso até o ano passado. Então, eu chegava a coordenar 8 atividades de criança a idosos, de segunda a sexta, às vezes final de semana, quando precisava. Então, consumia muito meu tempo. E aí, eu decidi dar uma parada em tudo, e dar forças para o processo da Liga. Foi quando eu reformulei
todo o projeto da Liga. E aí comecei a fazer capacitações na área de empreendedorismo, gestão de projetos, gestão de empresas, gestão de negócios. Fiz muitos cursos, muitas capacitações, muitas mentorias e consegui reformular a Liga para o que eu estou desejando fazer, que é, além de trabalhar nessa área de produção cultural para os meus projetos, eu poder fazer um trabalho mais de consultoria, mais de mentoria, para que novos produtores possam ter acesso a isso. Possam aprovar seus projetos, possam deixar só de sonhar e colocar esse sonho no papel e executar direitinho, tá? Então, hoje a Liga funciona como uma empresa de consultorias, né? Consultoria e mentoria. Agora, no momento, online, mas ela também faz esse processo presencial. E na área de empreendedorismo cultural e criativo e de produção cultural e elaboração de projetos. Hoje a Liga trabalha desta forma. Então, assim, 2020 está sendo esse ano, e eu tinha feito, né, muitos planos para 2020, com essa nova reestrutura da Liga. Então, eu comecei 2020 dando capacitações presenciais para o edital do Funcultura. Eu já tinha feito em. Aqui em Camaragibe, a prefeitura de Camaragibe me contratou, eu dei para o edital de música e o geral, e já tinha fechado o contrato com mais duas prefeituras. Aí aconteceu a pandemia, cortou-se todos os contratos, e aí eu voltei meus olhares para o virtual. Aí foi quando a gente começou o processo de consultoria online, muita produção de conteúdo aí também, que eu achei que era importante, acho que ainda tem muito espaço para a gente falar sobre isso nas mídias sociais, que as pessoas pouco abordam, né, sobre isso. Enfim, tô nessa e tenho alguns planos ainda para online e para o presencial. Estou com projetos aprovados parados por conta da pandemia, então eu tenho um trabalho aí garantido para 2021, as coisas que não conseguiram ser executadas em 2020, tá? O que é que faz o produtor cultural? Vamos embora. O produtor cultural ou a produtora cultural, ele participa desde a concepção do projeto. E aí ele é responsável, pode ser responsável, né, quando ele assume a questão da produção executiva, para a contratação de profissionais, a captação de recursos, o enquadramento do projeto nas leis de incentivo, o controle orçamentário ali do projeto, divulgação, montagem, desmontagem, enfim. É alguém que tem que ser pau para toda a obra e tem que entender um pouquinho de todo esse processo. Ah, já tenho que começar sabendo de tudo? Não. Eu acredito que quem decide trabalhar com produção cultural aprende muito mais na prática do que na teoria, certo? Aí é o famoso bombril que faz tudo, né? Só para ilustrar isso. E qual é o perfil desse profissional? As características que eu percebo que são mais fortes, assim, de quem gosta dessa área e de quem atua nessa área. Proatividade, não dá para ser uma pessoa parada, que espera alguém dar ordem, não. A pessoa tem que ser danada, tem que pensar à frente do tempo, sabe? E aí tem um monte de coisa. Ser criativo, ter criatividade, ser uma pessoa dinâmica, 3, 4 ali, pau para toda a obra, como eu falei, entender um pouco de tudo, fazer um pouco de tudo, não ser uma pessoa muito limitada. Uma outra coisa muito importante é saber gerir pessoas, saber formar e unir equipes. Trabalhar com gente, minha gente, é uma coisa muito complicada. Vocês entendem porque quem faz parte de grupos de teatro, quem faz parte de bandas, enfim. Quem já trabalha, de certa forma, com o coletivo sabe o quanto é complicado você estar administrando essas relações. E quando você é a cabeça da história, aí é que o negócio, o trabalho é redobrado. Então, saber administrar isso, administrar principalmente os egos das pessoas, a forma de trabalhar. Tem pessoas que só vai no impulso, tem pessoas que você falando de forma mais carinhosa, ela reage melhor. E aí você precisa também ter um pouco de intuição para isso. Apagar incêndios é o que você mais vai fazer na sua vida como produção cultural. Eu já tive situações de chegar no espaço e não ter nada organizado, assim, você contratar uma pessoa para fazer a produção local e não ter nada. Eu já tive situações de estar no meio da apresentação e começar a chover, uma apresentação de rua. Enfim, já passei por diversas situações e a gente tem que estar ali, ser rápido no gatilho e tentar resolver logo tudo. A pessoa precisa ser dura, no sentido de se impor, mas também elogiar as pessoas, saber cativar, porque isso é muito importante nessa relação. Muito importante é você acreditar no que você faz, acreditar no seu talento, acreditar nas suas potencialidades e saber persuadir, saber convencer as pessoas do seu projeto. Isso vai desde a elaboração do projeto, quando você vai captar diretamente com a empresa ou vai fazer um trabalho colaborativo. Então, você precisa saber vender o seu peixe, tá? É importante saber pelo menos o básico sobre encargos sociais,
tributação, prestação de contas, tá? Está sempre se atualizando sobre os editais, as formas de captação de recursos, tudo está mudando muito rápido. Com essa pandemia, a gente teve uma reviravolta aí, né? Que a gente teve que migrar muito para o virtual e para essas novas formas de expor nosso trabalho e de captar recursos também. Estar sempre atento às novas oportunidades de mercado e, se possível, estar à frente disso, lançar algumas tendências, lançar novidades, conhecer bem lá o teu território, onde tu vai atuar, e fazer e manter rede de contatos e conexões. Isso é bem importante. Se tiver rápido, me dê aí um feedbackzinho, tá? Quais são as principais dificuldades que eu percebo na profissão de produção cultural? E se você perceber outras, coloca aí nos comentários para a gente depois conversar sobre isso. O que eu percebo principalmente? A questão da instabilidade financeira, que isso é frequente, acho que em toda a cadeia, né, da produção cultural, dos artistas, enfim, a gente sofre muito com isso, de não ter uma estabilidade em termos financeiros, e o excesso de atribuições. O produtor cultural, como ele geralmente ele acompanha um projeto, ele acompanha uma ação cultural, qualquer coisa que seja, do início ao final, ele acaba participando e executando diversas ações, diversas funções. E é bem cansativo esse trabalho, né? Fora que muitos artistas às vezes usam o produtor como babá, também tem isso, né? As pessoas acham que a gente é babá, que tem que estar ali dando um lanchinho, uma aguinha e tal, e não é bem assim, né? Vamos falar de dinheiro. E aí, quanto é que ganha um produtor cultural? Quanto é que vocês acham que um produtor cultural ganha? Tan-dan-dan-dan. Vejam só. Pelos projetos, eu vou falar em termos de projetos. Essa remuneração ela fica entre 5% a 10% do projeto. Por exemplo, a Rouanet, ela permite que você capte até 10% do projeto para o produtor cultural. O Funcultura, ele tem essa limitação que ele vai, que você só pode colocar para quem elabora, na verdade, para quem elabora o projeto, é até 5%. O produtor cultural, ele não tem um teto, mas você precisa ter um certo cuidado quando você bota lá a rubrica do produtor cultural, porque é uma coisa que é analisada se o produtor cultural não está recebendo mais do que os outros componentes do projeto. Mas, numa média geral, você consegue ter aí um salário, se for ver como uma forma de salário, em torno de R$ 2.500, tá? Como é o mercado de trabalho para quem trabalha com produção cultural? Você pode trabalhar na área de elaboração de projetos, você pode empreender nos setores culturais e criativos, pode trabalhar como coordenação executiva de ações, de projetos também, e pode também atuar nas gerências setoriais, de um teatro, de setores de música, audiovisual, eventos, enfim, tem esse leque. Aí eu vou trazer para vocês a minha experiência, que eu já passei por três etapas dessa, já vivenciei três fases dessa, nessa área de produção cultural. Então, eu atuei já como profissional autônoma, enquanto projetos culturais. Quando eu comecei a elaborar meus projetos, eu não tinha empresa ainda, então eu colocava como pessoa física. E até hoje, pelo menos para o edital do Funcultura, eu ainda coloco os projetos como pessoa física. Depois eu posso explicar melhor o porquê disso. E aí você pode atuar dessa forma. Você pode se formalizar, como foi o meu caso, eu abri um MEI para a área que não tem produção cultural, mas você pega a área de eventos, que você pode incluir, e se formalizar enquanto empresa. E você pode prestar serviços para órgãos públicos, espaços culturais, ONGs, empresas privadas também, certo? Aqui eu vou ilustrar um pouquinho da minha experiência, aqui enquanto profissional autônoma, né? Esse aqui, essa primeira foto, foi o meu primeiro projeto aprovado, que eu mencionei para vocês, que foi no Ministério, no antigo Ministério da Cultura. Era um espetáculo de rua chamado Quem Trouxe o Diabo ao Brasil? E aí fui como de forma autônoma. Aqui também foi uma oficina que eu vendi para uma prefeitura, uma oficina de jogos teatrais, também como profissional autônoma. Aqui já como a liga, como empresa formalizada, então eu vendi meus serviços de facilitadora de oficinas, de formações na área de elaboração de projetos, e também fiz a produção de um espetáculo de teatro, tá? E aqui a prestação de serviços para terceiros, que foi o caso da instituição da ONG que eu citei para vocês, que eu trabalhei até o final do ano passado, e ainda presto serviços de forma esporádica. Aqui é uma das turmas que eu coordenava, que era a turma de dança popular para crianças. E essas são aqui, dessa segunda foto. Essa foi esse ano, que já foi uma prestação de serviço que eu fiz para eles, que eu elaborei um projeto para o edital do Itaú Social e a gente conseguiu arrecadar R$ 90.000 para ser revertido em cestas básicas, botijão de gás, enfim, kit de higiene,
para 100 famílias de Camaragibe durante 3 meses por conta da pandemia. Aí, nesse trabalho, eu fiz a elaboração e fiz a questão da prestação de contas. Encerrou, inclusive, esse mês. E aí, eu queria trazer para vocês falar um pouquinho sobre o Cadastro de Produtor Cultural, o CPC. Minha gente, tá dando para acompanhar direitinho? Milena, qualquer coisa, tu sinaliza, tá? Se o pessoal estiver achando que tá corrido demais, enfim. Até agora ninguém reclamou nada, Iris, tá? Todo mundo acompanhando. Espero que todo mundo esteja atento, né? Ninguém esteja só com o celular ligado, né? Vamos embora. Então, vamos lá. Essa informação é bem importante para vocês, principalmente quem está iniciando na produção cultural, que é conhecer o Cadastro de Produtor Cultural, quem for de Pernambuco, no caso, né? Que é o CPC, o famoso CPC. Então, esse cadastro, ele é gratuito. Você faz uma vez e precisa renovar ele anualmente. É, com esse cadastro, você tendo esse cadastro, você pode, a partir desse cadastro, colocar projetos nos editais da Fundarpe, a exemplo do Funcultura. Então, você só pode submeter projetos ao Funcultura tendo esse cadastro de produtor cultural, tá? Eu trouxe aqui os documentos que precisam ter para pessoa física, mas você pode fazer como pessoa física ou jurídica, certo? Então, vamos lá. De forma bem simples. Eu trouxe aqui para vocês verem que não é um bicho de sete cabeças. Vocês já podem, inclusive, organizando esse material, deixa passar a pandemia, deixa passar aí a greve dos Correios, e aí vocês podem fazer essa entrega desse material presencial ou via Correios. Eu não sei como é que está essa entrega agora na Fundarpe, mas deixa passar essa agonia toda e vocês fazem isso para o próximo edital, inclusive. Então, o que é que precisa? O formulário de inscrição, que já tem o um modelo pronto, aí vocês podem pegar nesse site aí que eu coloquei aqui, cultura.pe.gov.br, só é preencher lá. Precisa ter a cópia do RG e CPF, comprovante de residência atual e de 1 ano atrás, porque você precisa comprovar que você mora em Pernambuco há pelo menos 1 ano. Certidão de regularidade fiscal. No site já tem um linkzinho que você clica e já cai no site lá que você só colocar seus dados e já gera essa certidão. Quem tiver dúvidas, pode me chamar lá no Instagram da Liga, que eu posso fazer o link direto, tá? Então, tanto a certidão de regularidade fiscal como a regularidade de projetos culturais, no site lá do Cultura.pe, vocês já vão ter o link que vai direto para lá. Mas, Elisa, eu nunca coloquei projeto. Como é que eu vou ter alguma coisa que vai regularizar isso? Não tem problema, vai sair lá que nada consta contra você. É, inclusive, assim, o que é que acontece? Quando a pessoa já tem projetos elaborados e que não geriu bem o projeto, enfim, ela fica com a pendência e aí ela não consegue tirar essa certidão. Então, quem está começando agora tem essa vantagem que vai dar tudo ok. E o currículo com as comprovações. Percebendo que não é nada de outro mundo, só é organizar esse material e levar para lá, tá bom? Tem uma outra coisa que eu queria conversar com vocês. Tá utilizando essas redes sociais. E aí eu já trago essa coisa para a gente pensar um pouquinho, assim, como é que você está utilizando a sua rede social para se vender enquanto produtor cultural ou enquanto artista, enfim, como você queira começar a galgar, né, seu mercado. Então é importante, por mais que você tenha um perfil que seja mais pessoal, que você crie, pelo menos na sua biografia ali do Instagram, você coloca alguma menção que você faz teatro, faz dança, faz música, ou que você tá querendo se aventurar na área de produção cultural. Cria um destaquezinho com alguns trabalhos que você já fez, porque ali quem está passando, está olhando, já está vendo. Ah, fulano trabalha com isso, sabe? Então fica mais fácil para visualizar. E sobre isso, eu queria aproveitar já para fazer um convite para todo mundo, artistas, produtores culturais, designers, comunicadores, enfim, todo mundo que está presente aqui, para que vocês possam conhecer. Nós temos um site que foi lançado semana passada, o site da Liga, e dentro do site da Liga tem uma aba chamada Conexão. Que essa aba ela foi pensada justamente para a gente dar espaço, vez e voz, para artistas, produtores, enfim, todo mundo que trabalha na cadeia da economia criativa, que possa mostrar o seu trabalho e ser visualizado por todo mundo. É, você vai lá, faz um cadastro simples, tem lá as informações que você pode colocar, e ali já fica como uma espécie de um portfólio online que você pode compartilhar nas suas redes sociais e que ali vai ser visto por todo mundo. Tanto você pode fazer conexões com outros artistas que você queira trabalhar, como pessoas de fora vão olhar naquele espaço, ele pode selecionar, digamos, ele só quer selecionar os designers. Então, ele vai lá, volta lá na tagzinha design e vai aparecer todo mundo que trabalha nessa área. Então, as pessoas podem filtrar também por isso, tá? Essa aba Conexão, ela foi criada em parceria com o Sebrae de Pernambuco por conta do edital de Economia Criativa. Aí, depois eu posso explicar um pouquinho melhor como foi feito isso. Feliz.
Aqui tem os contatos da Liga, para quem quiser me achar, para não se perder de mim, tá? Então, tem o site da Liga, tem o e-mail, eu estou lá no Instagram, tem o grupo do Telegram e tem o WhatsApp empresarial também, certo? Muito obrigada. E chegou o momento que eu estou esperando, que é conversar com vocês. Vamos embora. Eu não sei se meu microfone está muito bom, mas eu perguntei, acho que se precisa ter uma comprovação de tempo. Oi, Marcelino, comprovação de tempo de trabalho. Quanto tempo normalmente? É para o cadastro de produtor cultural, tu fala? Tá ruim, é. Porque assim, eu estou trabalhando principalmente aqui em Fortaleza. Então, aqui. Marcelino, estão te sugerindo desligar o vídeo e ficar só com a plataforma que você. O mapa cultural, que é da forma que faz isso também, de você se cadastrar e aí quando você abre algumas oportunidades, enfim, alguns editais, você se inscreve até mesmo por lá, como produtora cultural, como iluminadora, como designer, fotógrafa, enfim, várias coisas. Mas tem, por exemplo, eu como iluminadora e também participo de um bloco carnavalesco aqui, então na escritura de projetos, e tal, existe uma dificuldade por a gente ser um bloco de portfólio e tal, e existem essas exigências de tempo de trabalho, de atuação e tal, que às vezes ganha mais ponto, não ganha mais ponto, e alguns sindicatos exigem até, tipo, sei lá, 3, 5 anos de atuação para poder você conseguir pedir um comprovante que você trabalha com isso, sabe? Aí como é que está funcionando isso assim, em relação ao tempo que é exigido? Tá. Pergunta, desculpa, super. Certo. Vê só, para fazer o cadastro de produtor cultural, você não precisa ter um tempo mínimo, sabe? Você precisa comprovar, mas você não precisa levantar tantas comprovações. Se você colocar entre umas 6 comprovações, já é suficiente para você fazer o seu cadastro. E aí também vale nessas comprovações. Matéria de jornais, tipo folder, declarações. Então, enfim, até uma declaração de um curso de que você fez na faculdade, um curso livre, isso também vale como declaração, como comprovação. Isso para o cadastro de produtor cultural, ele é mais simplificado. Já para pontuações nos projetos, aí sim você precisa dar uma incrementada maior. Aqui em Pernambuco também existe um mapa cultural, e eu deixo como dica que vocês também se inscrevam no mapa cultural de Pernambuco, porque, por exemplo, a partir deste ano, todos os projetos aprovados no Funcultura vão precisar ter o cadastro deles lá no mapa cultural. Então, eles também vão ser lançados por lá. A Lei Aldir Blanc também vai ser toda feita por lá. Então, as pessoas também vão precisar fazer esse cadastro lá. Então, é muito importante que os produtores culturais, os artistas de Pernambuco, façam sua inscrição dentro do mapa cultural para poder ter acesso a essas informações também, certo? Mas é isso, aí para um projeto cultural, tu precisa dar uma caprichada aí no teu currículo, e aí, no caso, como você faz parte de cultura popular, né, como tu fala que é mais difícil ter esse tipo de comprovações, vale tu pegar declarações, então pega uma declaração de uma associação de moradores, uma declaração de uma escola pública, uma declaração, enfim, de alguma entidade que legitime que tua instituição ou teu grupo cultural, ele existe, isso é válido sim. Te respondi? Vamos para a próxima. E temos aqui Rodrigo Santos, ele não está com câmera nem microfone hoje, infelizmente, mas ele pede para te perguntar se você sabe a quantidade aproximada de artistas que também se produzem em Pernambuco. Você sabe alguma estimativa de artistas que se autoproduzem? Sabe se há alguma pesquisa nessa área aqui em Pernambuco ou tem alguma noção? Rodrigo, sei não, nego. Até gostaria de saber, que eu acho que isso é uma informação muito importante. Eu acho que talvez um parâmetro que a gente possa ter é o número de pessoas cadastradas como produtores culturais
pela Fundarp. Talvez isso possa ajudar a gente a ter uma ideia de quantas pessoas estão cadastradas, né? Mas que nem pode dar um número tão aproximado, porque tem muita gente que produz cultura, mas que não é cadastrada, também tem isso. E tem gente que faz o cadastro, mas que também não atua. Tem umas coisas aí por trás de bastidores, né? E, enfim, de certo mesmo, eu não tenho essa informação para te dar, não. Vamos lá, Marília. Marília quer pegar carona na pergunta de Rodrigo. E ela quer saber como é a realidade de quem não é artista, mas produz. E se a maioria dos projetos são produzidos pelos próprios artistas ou se pessoas com profissão só de produtor cultural. Marília, ela Marília é maravilhosa. Marília é minha cliente, foi minha cliente de consultoria. Ela disse que vinha participar. Eu digo, mulher, tu ainda aguenta ouvir minhas histórias. Ela deve estar rindo nessa hora, porque ela... O kkkk na hora que eu comentei isso. Marília, tem sim mercado. Muitos artistas não querem ser produtores, porque o artista gosta de trabalhar na sua própria arte. Ele quer fazer seu trabalho, ele quer criar sua obra, ele quer fazer sua música, ele quer atuar. Ele não quer estar nessa parte burocrática, ele está resolvendo bronca, pepino. Não é todo mundo que gosta disso. Existem alguns artistas, tipo, eu tiro por mim, que eu comecei na área de teatro e me apaixonei por essa área de produção cultural, tanto que eu digo que eu sou uma atriz aposentada, porque eu realmente me envolvi, gostei e fiquei. E existem artistas que conseguem fazer as duas coisas e existem aqueles que contratam produtores culturais para fazerem os seus trabalhos. E existe sim esse mercado, é um mercado, acho que até em expansão, assim, porque muita gente não quer estar resolvendo esses pepinos e contrata alguém para fazer isso. Inclusive, esse é um pouco o nosso desejo, iniciando aqui com Papos Produtivos, talvez até conectar quem é artista, mas não quer se produzir, e quem é produtor iniciante e está precisando aí de espaço para adquirir experiência, como eles disse, né? Quando você começa a se inscrever nos projetos, tem que ter um currículo para comprovar. Então, você como um produtor iniciante, junto com um artista iniciante, pode ser uma parceria bem legal. E aí eu já aproveito para divulgar a questão da aba lá Conexão, porque vocês tem uma parte lá que vocês podem falar um pouco sobre o trabalho de vocês. E aí se alguém vai filtrar lá, produção cultural, então vai cair em vocês que querem só produzir, vai ser, se você botar lá só sua arte lá, o que você faz, vai cair só para você. Então, indico que vocês façam aí a inscrição na aba Conexão. Patrícia Jorge está perguntando se o cadastro é tipo um currículo vitae. O currículo que eles pedem no cadastro de produtor cultural, sim, é tipo um currículo vital lá que você vai estar colocando os seus dados pessoais, a formação, cursos que você já fez, experiência que você já teve, basicamente é isso. E aí botar as comprovações que você tenha para, na sua área, né, de atuação. Se eu não me engano, Patrícia está falando com a gente direto lá de Portugal. Ai, se você conseguir gente aparecer aí, Patrícia... Fala com a gente, porque isso que ele está explicando do CPC é um cadastro bem específico daqui de Pernambuco, para quem quer concorrer ao Fundo de Cultura de Pernambuco, que é de um órgão estadual, a Fundarp, ligada ao governo do estado. Eu não sei se isso que a gente está te respondendo está sendo claro. Qualquer coisa, acena por aqui e pergunta com a gente. Ok, eu não sei se vocês estão a ouvir. Isto, eu estou noutro sítio, eu sou portuguesa, mas também tenho origem francesa. E pronto, já fiz muita coisa, por isso é que eu já estou habituada ao Zoom, e é assim que eu tenho andado a assistir a estes fantásticos papos, ou papos, como vocês dizem. Sim, aqui em Portugal é mais currículo vitae, ok? Pronto, como são pormenores que vocês estão a falar, no Brasil tem outras nomenclaturas e normalmente convém a gente saber, não é? Fixe, está a ser muito bom. Portugal, numa boa. Brasil também, toda a gente. Beijo, Patrícia, obrigada. Diane perguntou aqui se em relação à formalização do produtor cultural, o MEI é o melhor caminho inicialmente, ou se ele é limitado em relação a editais. Então, aí eu aproveito para te falar sobre por que no Fincultura tu ainda prefere se colocar como pessoa física e não com o teu CNPJ do MEI. Então, para formalização, sim, eu indico que faça como MEI, só que o MEI ele é muito limitado para essas áreas artísticas, áreas mais intelectuais.
porque eles não são todas as áreas que ele contempla. Por exemplo, a gente não tem MEI para produção cultural, a gente não tem esse KINAI, como eles chamam, né, de produtor cultural. Então, você vai conseguir brechas aí na parte de eventos, alguma outra coisa que você vai tentando juntar para poder cair nisso, mas que não é, porque se for olhar pela legislação, a gente teria que abrir uma empresa tipo ME, uma empresa maior, que teria mais encargos, mais tributações. Isso é um ponto. Mas eu ainda indico, quem quiser começar, a abrir um MEI, porque ele é bem simples, né? Você pode abrir um MEI na sua casa. A taxa ela é pequena, você paga uma contribuição aí mensal que não chega nem a R$60, e aí tem a coberta também em caso de licença maternidade, em caso de seguro de acidentes, enfim, tem umas vantagens. E você pode também pleitear negociações com empresas, passar nota fiscal, então tem uma série de benefícios que eu indicaria. Sobre eu colocar projeto como pessoa física e não pessoa jurídica no Funcultura em especial. É porque na hora da prestação de contas, quando é uma empresa que contrata, tipo, eu enquanto Liga, se eu contratar o trabalho de Milena, pessoa física, eu pago uma tributação maior, eu tenho que pagar mais encargos. Eu não, né? No caso, o projeto. Então, já diminui o recurso do projeto por conta disso, por conta do INSS, que além de eu pagar o INSS patronal, como eles chamam, eu teria que pagar também o da pessoa. E quando sou eu, pessoa física, eu, Elis, contratando Milena, eu não preciso pagar o de pessoa, eu só pago o patronal, que já é o estipulado pelo projeto. Não sei se deu para entender, porque é uma parte mais né, de número e tal, a gente fica mais confuso. Mas basicamente é isso, é só por uma questão de ser mais fácil o pagamento e de ter menos tributação e a gente conseguir ter mais dinheiro para movimentar o projeto em si, não ficar dando dinheiro só para encargos. Uhum. Massa. Deixa eu ver aqui. Sérgio quer perguntar sobre o cadastro para parecerias. Abre aí no teu vídeo, Sérgio. Boa noite, Milena. Boa noite a todos. Elis, né? Isso. Elis, tá ótimo. Tá bem legal a sua palestra até agora. Ah, excelente. Eu fui parecerista do Funcultura em 2011 e 2012. Então, realmente, o que você falou é verdade. Havia muito disso. E eu presenciei gente dando zero para currículo. E foi uma coisa muito braba, assim mesmo. Se bem que as pessoas resolveram mudar na época. Hoje em dia eu estou afastado, porque agora estou produzindo. Então, não posso mais ser do Funcultura, óbvio. Mas a minha pergunta específica é a seguinte. Eu sei que agora o Funcultura abre um edital para pareceristas, né? Você pode se candidatar. E isso, essa dica que você deu, que aconteceu com você, é excelente. Quando você começa a ver do outro lado, você começa a ver muito melhor a coisa, né? Mas eu sei que, quer dizer, eu não sei, eu queria saber se você sabe. Existe esse tipo de cadastro para outros pareceres de Itaú, do Banco do Brasil, sei lá, do Santander, esses outros projetos? Você sabe isso? Eu não sei. Né? Tá. Sobre as outras iniciativas, né? A gente está passando por um processo, já vem de alguns anos, de escassez de editais. Né? Então, assim, você tem a Petrobras, que agora ainda já lançou um projeto. A Petrobras, às vezes, eles abrem edital para pareceristas. Mas os outros editais, o Itaú, eu acho que também abre. Eu posso procurar saber, e aí se tu tiver Instagram, procura lá, que aí eu posso te dar com mais certeza. Mas como diminuiu muito o número de editais dessas iniciativas privadas, então a gente ficou meio sem esse contato, né? Então eu não sei exatamente quais são os que fazem. Eu sei que o Funcultura ele abre nacionalmente esse edital para pareceristas do Funcultura geral e de música e dos outros editais também que eles fazem, a nível nacional. Uma sugestão seria, depois que você achar, coloca na tua página. Porque isso também é um nome de formação. Como formação para as pessoas é legal. Verdade. Eu, embora tenha tido essa experiência, eu nunca fui parecerista em outro nível. Eu não sei como é que funciona uma avaliação do Itaú, por exemplo. Uhum. E até tem gente, interesse. Gente, o Henrico está aqui dizendo que ele pode também dar algumas informações sobre isso. Conheço o Henrico, ele trabalha muito com avaliação de projetos culturais. Então, abre o microfone, Henrico. Vamos embora, Henrico. Olá a todas, a todos. Henrico, sou lá da Proesc também. Eu também já queria depois pegar a carona e fazer uma pergunta para a Elis, que é uma dúvida que eu tenho,
né? Já não tem ninguém inscrito. Deslandes, na verdade, o Funcultura acabou de fechar. Fechou dia 6 a inscrição para pareceristas, há 2 dias atrás. Mas acho que essa categoria que eles faz é bem bacana. Assim, as instituições privadas, né, como Itaú, como, enfim, acho que é mais Natura, né? Natura Musical, para quem produz mais nada. No próprio MINC, por exemplo, o próprio MINC, o Ministério da Cultura. Não, então, vou chegar no MINC. Mas as instituições privadas, né, elas, em geral, elas acabam convidando as suas comissões de pareceristas, né, técnicas, né? Embora algumas abram editais de credenciamento de pareceristas. As secretarias de cultura, todas as esferas, né, governo federal, governo estadual e os municípios estão todos sempre abrindo, é isso. A Funcultura acabou de fechar, né? Fechou agora, dia 8, dia 9. Mas sempre tem, é ficar alerta e acessar essas redes, como ele está falando, né? E aí vai fazendo essa rede e você vai sabendo, né? Mas sempre tem. E mesmo com toda essa confusão que a gente está vivendo no país, teve até, ainda mais que essa confusão da Aldir Blanc que está rolando agora, né? Mas existe a expectativa de que aumente muito, né? Além dos editais que já estão abertos, que já estão acontecendo normalmente, tem essa perspectiva da Aldir Blanc abrir, chamar mais pareceristas. E aí a minha pergunta, pegando carona, eu tenho sorte, eu acho que foi uma sorte, eu sempre trabalhei com instituições onde já haviam os recursos, né? Então, por exemplo, o Sesc, a Petrobras, sempre do outro lado do balcão, né? Ou como gestor, ou, né, exercendo essa função como parecerista, né, de projetos culturais. E ainda peguei um pouco, eu tenho a mesma faixa etária que a tua, pelo que você falou, mais ou menos, estava falando da Altian, de 80, eu sou 79. Então, vivi essa conversão da política de balcão na cultura até essa política de lançamento de editais. Enfim, a minha dúvida é, uma experiência que eu nunca tive foi de captar recursos em leis de incentivo. Eu atuo do outro lado, né, como parecerista. E me parece, talvez seja um estereótipo, que eu nunca vivi e tenha vivido isso, que isso é meio que uma caixa preta, tá, das pessoas fazer captação de recursos. Mas, novamente, eu posso estar falando de um estereótipo porque eu nunca vivi isso. Então, minha pergunta é, se você já teve experiência com isso, né, por que aprovar na lei de incentivo é o de menos, entre aspas, né? Que, basicamente, se você atende os critérios do edital, tem uma equipe qualificada, né, você está cumprindo com as exigências, você enquadrou. Né? É uma competição de propósito. Mas, daí, enquadrou, beleza, e agora? Como é que você faz para bater na porta da empresa e captar esses recursos? Assim? Massa, muito boa essa tua pergunta. Eu fiz, inclusive, uma live com uma produtora cultural, fiz acho que mês passado, de Minas Gerais, que ela já captou, sei lá, 800 mil na Rouanet. E aí eu perguntei justamente isso. Eu digo, aqui no Nordeste a gente tem muita dificuldade com captação. É muito difícil conseguir ter esse contato, essa abertura com as empresas. Como é que tu conseguiu essa façanha aí de conseguir captar esses recursos com empresas grandes, inclusive? E o que ela me falou é que ela precisou contratar um captador, que ela, enquanto produtora, não tinha esse acesso para estar lá batendo na porta de ter essa abertura. Então, existem pessoas que trabalham com isso, que são captadores, e que fazem justamente essa ponte, né, entre o projeto e a empresa. E aí, o que ela disse que ela teve que fazer... Como tu falou, né, o projeto dela se enquadrou, mas ela teve as diligências que eles chamam, que são as mudanças, modificações que precisam serem feitas. Então, esse captador, ele sempre fazia uma espécie do atendimento, assim, que estava sempre trazendo as mudanças que ela precisava fazer. Então, ela teve que readequar bastante o projeto para o que a empresa queria, para assim conseguir a captação. Ela disse que sem isso, com certeza, ela não conseguiria. Caixa preta, então, realmente, né? Ela também não passou o nome do bendito. Porque todo mundo ficou esperando, né? Mas aí ela tapeou ali e tal, não sei o que, não, falou do pãozinho de queijo ali, que ela é de Minas, aí a gente se abestalhou e perdeu o bonde. O nome desse captador milagroso. O nome desse milagroso, exatamente. Elis Marluce perguntou o seguinte, ela disse que fez 2 oficinas de teatro pela Caixa Cultural e pela Fundarpe há uns 2 anos.
mas por conta de pendências dos gestores dos projetos, os certificados não foram emitidos. Aí ela pergunta se vídeos dessas oficinas servem como comprovação. Tu sabe dizer? Então, vê, Marluce, se tu tá falando do CPC, ele não vai servir, porque o CPC tu precisa entregar isso impresso. Talvez a foto ainda vá, só que na foto, assim, qualquer pessoa pode ser Marluce, né? Não vai ter, só se tiver o teu nome escrito na própria foto, alguma coisa, um rodapé que indique que é você, que tenha como comprovar. Mas o que eles falam do problema da foto é isso, que geralmente quando as pessoas mandam foto, precisa ter uma identificação, que participou do evento, um banner atrás, você segurando o banner com o nome do evento que você participou. Alguma coisa que realmente comprove que aquilo realmente você estava naquele local. O ideal mesmo era você tentar entrar em contato de novo com essas instituições e tentar conseguir nem que seja uma declaração de que você participou, já que o certificado está tão complicado. Arrasou, Elis. Thales, o Colatino, está perguntando se existem cursos livres de formação para produtores culturais e se você indica algum. Se você conhece, né, cursos livres de formação para produtores culturais e se indica. Quais indica? Olha, tá, Thales, vê só. Tem um Instagram chamado Da Gaveta, acho que ou é Da Gaveta, ou é Da Gaveta Produções. Ela oferece um curso de produção cultural gratuito, ele é online, você se cadastra. Eu estou indicando porque eu fiz o curso, né? Eu acho que para quem está começando é bem bom, assim, porque todo dia, assim, eu acho que é todo dia, uma vez na semana, não lembro como é, logística, que faz tempo que eu fiz, mas chega esse e-mail para você com um vídeo e fala sobre vários aspectos da produção cultural. Então, fala sobre o perfil do produtor cultural, a questão da elaboração do projeto. Não é nada tão aprofundado, é que como ela tem um site que ela vende esse processo também de cursos e tal, então ela faz ali como paliativo para estar chamando o pessoal. Mas eu acho que já dá boas informações sobre para quem quer trabalhar com produção cultural. Massa! Henrico falou aqui que o Itaú Cultural também vira e mexe e abre curso para a formação de produtor cultural. Eu tenho umas perguntas também que a gente pensou lendo teu currículo, Elis. E tem uma pergunta que para mim, eu já estou com essa curiosidade desde que a gente começou e convidou, né? Que é essa tua interface com o social, a produção cultural e as ações sociais, tanto com a ONG Vivendo e Aprendendo, e agora tu falou sobre o Itaú Social. Então, fala um pouco mais sobre essa interface da produção cultural com uma coisa social. Para explicar foi que o Vivendo e Aprendendo se transformou num ponto de cultura, explicar por alto o que é um ponto de cultura. Tá. Como eu contei da minha história, né, eu fui, bem dizer, criada dentro dessa instituição, entrei lá com 3 meses de idade, saí com 14, e aí fiquei como voluntária, e aí em 2010 abri o edital dos pontos de cultura. Ponto de cultura é um projeto a nível nacional, em que iniciativas culturais, grupos culturais, eles podem se inscrever para ganhar uma chancela de ser ponto de cultura. E como é que você ganha isso? A comunidade precisa lhe ver como ponto de cultura. O ponto de cultura é aquele espaço que ele acolhe as pessoas e que ele transforma vidas através da cultura. Basicamente é isso, assim, a gente tem um espaço que a gente possa desenvolver os trabalhos artísticos e que a comunidade ela precisa legitimar isso. Então, dentro disso, a gente precisou comprovações da própria comunidade, falando da importância do espaço, comprovando que realmente a gente desenvolve ações culturais. E aí a gente, na época, né, o edital foi feito pela Fundarpa em parceria com o antigo Ministério da Cultura. Então aí a gente conseguiu essa chancela a nível nacional. O projeto ele inicialmente era pensado para 3 anos, que era um projeto de um longo tempo, né? Foi na época de Gilberto Gil, ele foi pensado para 3 anos. Só que, como era um projeto também muito burocrático, ele acabou se estendendo para 6, de 3 passou para 6. E aí a instituição ela recebia um valor anual para desempenhar as ações, na verdade, para fortalecer o que já se fazia. A ideia não era a gente criar coisas novas, era pegar o que a gente já fazia de atendimento e tentar ampliar, alcançar um público maior, fortalecer aquela instituição. E aí foi uma experiência muito boa para mim, eu estava iniciando ainda também nesse processo da produção cultural, então você gerir um ponto de cultura é de uma extrema responsabilidade. Eu precisei participar da rede de pontos de cultura, então você dialoga com espaços, entidades de Pernambuco todo. Tem os encontros dos pontões, que tem um pontinho, tem um ponto e tem um pontão. E fora que tem os pontinhos de memória, pontinhos de leitura, enfim, é uma rede, minha gente, maravilhosa. É uma pena que, tipo, acabou, né? Mas acabou assim.
Uma vez ponto, sempre ponto. A rede continua, mas acabou o incentivo, a valorização. Tem muitos espaços que hoje estão fechados, por dificuldade mesmo de se manter. Mas é maravilhoso, assim, foi uma experiência muito boa. E deixa eu aproveitar, porque também foi um espaço também de muita formação. Como a gente atendia várias linguagens artísticas, então muitos produtores, muitos artistas, eles começaram também a desenvolver seu trabalho como arte educador dentro desse espaço, que eu acho que é um espaço também muito bacana para você praticar o que você aprende nas universidades, enfim. Você está lá em contato com as pessoas, você aprende muito, assim, enquanto arte educadores, né? Diane falou aqui que a Vale disponibilizou um curso de elaboração de projetos, né, no caso, e disse que esse curso está disponível no site da Vale, ela até compartilhou o link aqui mais abaixo. E aí ela aproveita o embalo para perguntar, Eli, se você indica algum curso na algum curso de formação na área de captação de recurso. Tu sabe de algum curso nessa... O da Vale é de elaboração de projetos para a Rouanet, se eu não estiver enganada. Acho que é isso que eles fazem, né? Pronto. Uhum. Mesmo. Foi uma boa dica, Diane. Veja, sobre captação de recursos, eu sei de cursos pagos. Tem um pessoal do Viver de Arte que eles estão fazendo esse trabalho de um curso da área que eles começam a trabalhar, a questão da elaboração até a captação do recurso para a Rouanet. O curso está em torno de R$1.000 aí que eles estão cobrando para isso, é um curso pago. Curso gratuito eu não conheço. Eu tô estruturando uma mentoria que eu pretendo lançar entre setembro e outubro, que vai trabalhar sobre essa questão da elaboração de projetos. Eu vou começar com um grupo pequeno, eu quero aí no máximo de 5 a 10 pessoas para a gente trabalhar bem, e aí um dos módulos dessa coisa da elaboração do projeto vai ter a parte de captação. Inclusive eu já fechei parceria com a produtora lá de Minas Gerais, ela já garantiu participação, e dessa vez eu vou tentar buscar o nome do cabra. Aí eu estou estruturando tudo, e se der certo a gente vai ter esse curso de elaboração de projetos, de preferência para quem nunca fez projeto, que a ideia é pegar ali do comecinho mesmo, para quem está começando, e aí a gente vai ter esses módulos aí que vão poder ajudar também, dar uma clareada. Que massa! Marcelina fala aqui que lá em Fortaleza, vários centros, como o Centro Cultural Belchior, o Centro Cultural Bom Jardim, o Porto Dragão, Escola Porto Nascimento, tem ofertado cursos e oficinas em produção cultural, gestão em música, teatro, e esses cursos são gratuitos. Não sei se eles estão acontecendo de forma remota, depois fala por aqui no chat, Marcelino, se tem eles nesse formato remoto, porque aí esse período de pandemia está sendo muito bom para a gente pegar informações de outros estados e aprender com outros realizadores culturais. Milena, deixa eu aproveitar que eu lembrei na fala de Lúcio, de falar um detalhe que agora voltou de novo na minha cabeça antes que eu esqueça. Eu queria dar uma dica para vocês que estão aí começando na área de produção cultural, que aproveitem. Infelizmente, esse momento de pandemia, ele trouxe uma coisa também boa para a gente, que são esses editais emergenciais. São editais mais simplificados, geralmente só são formulários que a gente preenche, coloca algumas informações, não pedem essa burocracia toda dos grandes editais. Então, é um bom momento para a gente também estar treinando essa coisa da elaboração de projetos de uma forma mais simples. A gente teve do SESC a nível nacional, teve do SESC aqui, né, enquanto Pernambuco. O site da Funarte, tomem nota aí que o site da Funarte está recheado de editais que vão encerrar agora, entre setembro e outubro. E aí são editais que vocês mandam vídeos, coloca o vídeo lá e se for aprovado é 4 mil na conta. Tem projeto que é de montagem, 23 mil, 40 mil, enfim. Acho que vale a pena aproveitar esse momento para estar aí, pelo menos, testando, treinando e se mostrando, né? Porque tudo que você está fazendo, você está mostrando sua cara. Gente, Patrícia está com um pouquinho de dificuldade com a internet dela, então ela pede se quem não estiver falando, se puder desligar o vídeo, às vezes deixa um pouco mais leve a reunião como um todo. Então, para as pessoas que tiverem tido dificuldade com a internet, aqueles que não estiverem, se puderem fechar a câmera, talvez ajuda também. Mas confesso que dá uma saudadinha de ver as pessoas lá, né, as telinhas, o jeito de ter convivência, né? Eu tenho mais uma pergunta, nota, né, da equipe, que a gente lendo teu currículo, pensando, ai meu Deus. A gente queria saber um pouco mais dessa tua consultoria em produção e elaboração de projetos. Como é que está sendo a relação com o público, principalmente agora que tu está pensando na forma virtual, né?
Pelo que eu entendi, quando você fazia presencial, o contrato era mais de instituições que te contratavam para dar uma oficina aberta ao público em geral. Agora, nesse formato remoto, está sendo também essas instituições que te contratam ou tu está fazendo, por exemplo, uma pessoa entra em contato contigo e diz: Elisa, eu quero que tu me ensine a fazer um projeto cultural e tu ajuda essa pessoa específica? Isso. De forma presencial, eu fechei parcerias com prefeituras, porque aí a gente conseguia abrir livremente, né? A prefeitura pagava os custos e ficava aberto, gratuito para todo mundo. Mas, em paralelo, eu já estava migrando também para o virtual. E aí eu comecei fazendo o foco das consultorias para o Fincultura, e agora eu abri para editais a nível nacional. No site da Liga, vocês vão encontrar, tem uma aba chamada Serviços. Não vão agora, não, minha gente, só depois de terminar isso aqui, viu? Aí vocês vão olhar lá. E vão ter todas as categorias, os eixos das consultorias que eu atuo. Então, tem uma consultoria chamada Tira Dúvidas, que é o quê? Elisa, eu estou a fim desse edital, só que eu não estou conseguindo entender que edital, o que ele quer, eu estou com dúvida nisso. Então, é uma consultoria rápida, de 2 horas, onde antes eu faço um estudo do edital, e aí eu tiro tuas dúvidas sobre o edital, sobre o formulário, sobre tudo isso. Tem uma consultoria que já é de análise, você tem um projeto pronto, ou já pré-moldado, e aí você quer que ele seja lapidado. Então, eu analiso aquele teu projeto e aí eu faço aquele meu olhar de avaliadora, né? De olhar esses pontos, os pontos que tem a ver com os critérios de avaliação, para deixar teu projeto ele todo redondinho, prontinho para ser enviado para o edital. Eu não elaboro o projeto, eu vou analisar o que você fez e dou os pontos de sugestões. Essa consultoria foi massa agora para o edital do Funcultura. Eu consegui uns clientes, uns projetos bem bons, assim, eu estou bem confiante que vai ter muita gente boa aí, se Deus quiser, aprovando o projeto. E tem a consultoria, que ela é a consultoria que eu faço o acompanhamento, que é aquela que a gente pega na mão mesmo, vamos lá, a gente faz todas as etapas do projeto, do início de entender o edital até a construção do formulário e tudo isso. Para cada consultoria tem um preço e para cada edital também tem um preço. Lá no site já tem alguns valores, mas, por exemplo, para os editais emergenciais, que eles são mais simplificados, os valores às vezes são menores, eu consigo adequar melhor. Quando são editais maiores, é o valor um pouquinho maior. Enfim, mas tudo isso a gente vai conversando. O trabalho de consultoria que eu estou fazendo é esse, e aí eu estou pensando nessa espécie de mentoria em grupo, porque eu consigo também passar informações para um grupo maior, não fica coisa tão limitada, e aí o preço também cai um pouquinho, porque já que é mais gente, né, a gente consegue diminuir um pouquinho e atender mais pessoas. E pessoas de outros lugares, porque eu também tinha esse desejo, que era meu e que eu comecei a ver também pelo Instagram, gente de outros estados que ficavam perguntando: mas tu não dá curso de elaboração de projetos para outros lugares, só para ir para Pernambuco? E aí eu fiquei com isso, eu disse: não, poxa, se eu faço aqui, eu faço lá também, então vamos embora, vamos juntar esse povo. Então, aproveitando já que tu estás falando desse formato online, né, como é que está sendo produzir cultura nesse período de pandemia para ti, né? Tá babado para todo mundo, né, minha gente? Eu acho que essa adequação ao virtual tem sido um grande desafio. Mas eu acho que também, de certa forma, foi necessário, porque a gente também estava muito habituado a outra forma, né? A coisa que é necessária, o presencial, mas acho que a gente também tem que abrir a cabeça, porque é um mercado que a gente pode atuar. Inclusive, eu estou com um projeto, uma proposta aprovada do SESC de Pernambuco, que vai começar agora em outubro. Eles lançaram um edital emergencial, uma chamada pública, né? E aí eu lancei a minha proposta, foi na área de pesquisa, para pegar 4 experiências aprovadas dentro desse edital e experiências de criações. Eu quero entender o que é que essas pessoas estão criando, quais são as inovações que elas estão fazendo para esse período da pandemia, que eu acho que essa é a pergunta de Milena. Então, eu estou acompanhando o trabalho de um mestre de cultura popular que trabalha com mamulengo, um grupo de dança e poesia, um grupo de dança de rua, e acho que é um de literatura ou é de teatro, não, é um grupo de teatro. Eu estou acompanhando 4 grupos, estou vendo as inovações que eles estão fazendo para essa nova técnica aí, esse novo modelo de negócio. E aí eu vou lançar, estou fazendo um vídeo sobre essas quatro produções, e em outubro eu estou lançando esse resultado. Mas está sendo bom também porque a gente está vendo outras formas, né? Tem gente que está comercializando cursos, tem gente que está vendendo espetáculos online, tem gente que está fazendo recitais pela internet, enfim, tá todo mundo se mexendo. Tem mais uma pergunta que é a tua relação com o Sebrae, né? Você aprovou um projeto no edital com o Sebrae, mas fala um pouquinho mais como é que é essa relação. Eu sei que muita gente às vezes tem da cultura, às vezes tem um ranço com a economia criativa, e aí fica aquela
chegar, é a economia criativa, a economia da cultura, é, arte não é empreendedorismo. Como é que tu vê um pouco essa, essa relação, né, entre temas que às vezes são bem antagônicos? É, é verdade. Como antagônicos, por quem faz. É, vou falar sobre a minha opinião, tá, minha gente? Eu decidi... Eu, durante toda a minha trajetória, eu passei por vários momentos de crises existenciais para dizer assim, tipo, eu vou continuar vivendo de arte ou eu vou querer um emprego formal que me pague, que assine minha carteira, que eu tenha um salário certinho todo mês, o que é que eu quero para a minha vida? É, e aí, com a chegada dos filhos, isso ficou muito latente, né? Você tem filho, você é uma responsabilidade para o resto da sua vida. E eu decidi que eu quero viver de arte. Então, para que eu viva de arte, a arte precisa me pagar. Eu preciso realmente ser sustentada para isso, para poder sustentar os meus. E aí eu vi que eu tenho que fazer isso de forma empreendedora. E não dá para fazer isso de forma amadora. Não dá para ficar esperando aqui de braço cruzado o telefone tocar e alguém me chamar para fazer algum trabalho. Eu tenho que me lançar nesse mercado. Eu tenho que aparecer. Eu tenho que dar a cara. Eu tenho que me capacitar. Eu tenho que me formalizar. E foi esses passos que eu fui traçando. É, eu procurei o Sebrae para fazer alguns cursos, né, de formação para entender melhor como é essa parte do empreendedorismo, como é a parte de abrir uma empresa, formalização, tudo isso. É, participei de um curso lá, ainda estou fazendo, né, porque parou por conta da pandemia, que é chamado Programa Dice Fellowship, que é voltado para empreendimentos culturais e criativos, e que é muito bacana, porque o Sebrae ele é muito engessado, ele vê a empresa só a sapataria, a padaria, né? Agora, aos poucos, é que ele está abrindo a cabeça um pouquinho para essa parte da economia criativa. E esse programa está sendo bem legal por conta disso, que ele está adaptando o modelo de negócio para os nossos setores, que isso é bom para a gente. E foi uma experiência muito rica. E já com essa relação do edital do Sebrae, eles abriram ano passado o edital Sebrae da Economia Criativa, que a ideia era o seguinte, o Sebrae quer apoiar a sua empresa. Qual é a necessidade que sua empresa tem? E aí eles deram alguns setores, assim, você podia fazer alguma ação na área de audiovisual, de música, mídias sociais, tinha algumas vertentes. É, você vê um problema da sua empresa que você quer resolver, mas esse problema precisa ser solucionado de alguma forma que o seu público possa se beneficiar diretamente com isso. Parece confuso, né? Vamos para a prática, o que foi que eu pensei. Eu peguei lá a parte de mídias sociais, eu tinha um grande desejo de ter um site. Eu queria ter um site, queria falar mais sobre mim fora o Instagram, fora essas coisas. E queria entender um pouco mais sobre esse mundo digital, que eu sou do time de Milena, assim, que eu sou meio papel e caneta. Então, para mim era muito difícil essa coisa de Instagram, de site, enfim. E aí eu botei um projeto que eu queria criar um site, e dentro desse site eu queria criar essa aba, que eu divulguei para vocês, que é a conexão, para que dê espaço, dê voz, faça uma espécie de um portfólio online, para que outros artistas, outros empreendedores ali possam se cadastrar, possam ter o seu negócio ali, aparecer para todo mundo, que ali dali gerem negócio, gerem parcerias, conexões, empregos, enfim. E aí foi essa minha iniciativa, ela foi aprovada, e aí com isso eu consegui ter uma consultoria durante 3 meses de negócios para a Liga, e consegui estruturar bem a questão da empresa, criei o site, consegui ter uma consultoria também para a área de mídias sociais, para entender melhor como usar essa ferramenta de Instagram, enfim. Aí hoje a Liga, ela ampliou, ela tem Instagram, ela tem um site, ela tem a newsletter, tem um grupo no Telegram, então eu estou bombadíssima nas redes sociais, assim, né? Só me falta mais tempo para aprimorar esse negócio, mas aos pouquinhos a gente vai com a ajuda de vocês, assim, muita gente fica me dando dicas de como fazer, os aplicativos que vão usar, mas eu estou adorando, é um mundo novo que eu estou sendo inserida e estou muito feliz de ter criado a Aba Conexão para também trazer mais gente. Quando a gente avança, a gente tem que estar puxando a mão das outras pessoas também. É, eu digo, é uma inspiração ver assim, você produzindo conteúdo lá todo dia, falando sobre isso e falando de um tema que eu acho que é importante ser levantado, né? Que é essa questão da produção cultural. Porque, de fato, o produtor que tem um conhecimento sobre a área e que entende isso que eles falou, né? Você tem que saber, assim, quando você tem que começar a fazer a divulgação, qual o melhor local para colocar tal ação cultural, qual o edital, como é que você recolhe imposto. Então, esse é um tipo de conhecimento que, assim, para o artista que se produz, é bom entender, mas é muito difícil produzir e atuar ao mesmo tempo como criador, principalmente em coisas que são ao vivo. Então, eu acho assim, show de música, teatro, espetáculo de dança,
como é que você vai estar produzindo e daqui a 5 minutos você tem que entrar em cena, mas aí alguém corre te perguntando sobre algo da bilheteria. Eu acho que é muito importante a gente reconhecer a posição primordial que é ter pelo menos um produtor executivo. Então, você pode gerir a tua ideia, você pode conceber teus projetos e tudo mais, mas se você quer estar ali em cena ou quer estar ali executando a parte criativa, talvez seja muito bom pensar na contratação de um produtor executivo. Então, é aquele que vai estar lidando com os pepinos quando eles chegam, para que você possa estar livre para criar. Eu digo isso assim porque eu vejo isso acontecer muito problema dentro de grupo de teatro, com artistas em geral, ou com gente que está tentando começar, da coisa se embaralhar pelo meio do caminho, porque você quer ser atriz no palco, mas ao mesmo tempo alguém corre te perguntando sobre qual break borderou a representação e não sei o que lá quebrou e aqui não está funcionando, e o palco que tem que montar. Gente, a gente precisa, como Elis disse, né, se profissionalizar. Então, talvez mudar essa ideia na nossa cabeça. Ô, Milena, uma coisa... Desculpa, rapidinho. Uma coisa também que me motivou muito a criar esses conteúdos também para o Instagram, principalmente, né, que é onde está mais forte, é que eu ainda percebo que a cadeia criativa, ela ainda é muito fechada. Às vezes as pessoas sabem da informação, mas não compartilham, sabe? Eu não sei o que é isso. É o medo da concorrência, é o medo de que alguém fique sabendo. Então, eu também quis quebrar essa barreira. Poxa, tá aí, é aberta para todo mundo. Eu sempre peço que as pessoas compartilhem, não é por conta de métrica, de Instagram. Lógico que isso é bom, né, crescer. Mas eu fico pensando muito mais assim, tipo, tá, a gente tá aqui na região metropolitana, tem acesso. Bora tentar escoar isso pro Agreste, pro Sertão, para o pessoal que não tá conseguindo chegar tanta informação como essa. Aí por isso que eu sempre tô nessa corrente que as pessoas realmente divulguem, que compartilhem, que falem. Não é só meu conteúdo, não. Tudo que vocês verem de positivo, que possa somar, gente, bota no mundo, joga no mundo, que é importante para você, mas é importante para outras pessoas também. Deixa eu ver aqui, Gabi Holanda, Gabi, o cheiro tá por aí. Gabi, eu não tô nem conseguindo acompanhar os comentários, minha gente, que enfim, é muita informação, muita energia boa aqui. Cadu Salles, dizendo que acompanha o seu trabalho há um tempo, fica muito feliz com o teu crescimento. E você já é vista por ele como referência na gestão e produção cultural em Pernambuco. Não é à toa que te chamamos. Cadu é suspeito, que ele é meu irmão de coração, assim, sabe? Aí dá um desconto, aí dá um crédito. Mas ele tá falando aí desse seu compartilhamento de experiência. Acho que é isso. Quanto mais a gente compartilha, a gente faz com que a nossa cena cultural se fortaleça, né? A gente fica segurando a informação ou segurando a ideia de como fazer aquilo melhor, a gente fica sempre com uma cena mesquinha, com uma cena pobre. Né? Quem enxerga com mesquinhez acaba reproduzindo mesquinhez. E acaba consumindo mesquinhez, porque eu acho que quando você joga para o mundo também te traz de volta. Eu tenho isso, sabe? Acho que é a coisa do transbordar. Joga para fora, que o mundo também vai te devolver coisas boas. Enfim, quanto mais você fica ali limitado no seu mundinho, também fica tudo ali pequenininho, né? Uhum. Patrícia está perguntando também como é que você está lidando com a questão dos direitos de autor, agora que está fazendo essas coisas online, esses conteúdos online, né? Sobretudo com os projetos online durante a pandemia. Se tu sabe alguma coisa sobre essa questão de direitos autorais desse produto que vai virtual, né? Tá. Patrícia, esses editais, quando abrem, eles já abrem e a gente precisa preencher um termo de autorização do uso de imagem. Inclusive, por exemplo, eu vou fazer uma ação para o SESC Nacional, que eu vou fazer uma live, que eu vou ter convidados. Então, até os convidados que vão participar, eu precisei pegar autorização do uso de imagem deles, de tudo, e mandar para o SESC para poder ficar validado, para poder não ter problema nenhum. Massa. E aí a gente já avançou um pouquinho na hora. Então, eu vou só pedir... Teve uma pergunta que nós pensamos que pode ser útil para quem está agora, assim, sem entender um pouco da Lei Aldir Blanc. Você pode dar uma dica sobre como está sendo o processo com essa lei aqui em Pernambuco. E depois disso, se mais alguém tiver uma pergunta, a gente joga aqui, porque aí a gente vai encerrar a sessão, né? Faço uma falinha ao final, mas
Se mais alguém tiver alguma pergunta. Humberto Ferrão está perguntando a Marcelino se tem algum espetáculo ou formação digital para apresentar ao público de crianças e jovens. Então, depois que eles responderem sobre a Aldir Blanc, se tu tiver com o microfone funcionando, Marcelino, e tiver alguma resposta para essa pergunta de Humberto, diz aqui. E aí a gente caminha para o encerramento da conversa de hoje, do papo de hoje. Então, minha gente, sobre a lei Aldir Blanc, né? Aldir Blanc. Ela já foi sancionada, em fevereiro já está sendo liberado, alguns estados já estão conseguindo ter acesso a isso. Informações de hoje que eu tive, né, pela rede dos pontos de cultura, que o pessoal da Fundarpe está passando para a gente. Aqui em Pernambuco ainda não chegou, está nesse processo, disseram que está mais perto do que longe, e pediram que a gente ficasse sempre antenado no mapa cultural do estado, porque as informações vão ser todas passadas por lá. Se os municípios vão precisar também fazer um cadastro lá. Eu acredito que a maioria de vocês já devem ter feito cadastro nos seus municípios, né? Porque vai chegar uma verba para o estado e vai chegar também uma verba para o município. E aí vão ter artistas que vão poder receber o subsídio dos R$600 mensais, vão ter grupos e companhias que também vão receber aí o subsídio que está se estimando aí entre 3 e a 10 mil reais, a gente não sabe ao certo qual é o valor ainda, e vão ser abertos alguns editais também, aberto para todo mundo que queira participar. Tá? Então, em Pernambuco, é bom ficar atento sempre no site da Fundarpe, do Cultura PE, e no mapa cultural, que as informações vão ser passadas por lá também. E assim que a gente souber tudo, eu também faço alguma coisa lá pela Liga para estar informando a vocês. Então, eu abro de novo para a roda pergunta. Ó, Humberto até falou aqui, se outras pessoas souberem, né, de atividades de formação digital para fazer apresentações para o público infantil e jovem. Acho que é essa a pergunta do Humberto. Então, se alguém souber disso, assim, né, formação, eu acho que para o artista que quer se comunicar com esse público infantil e juvenil. Se tiver certo aí o que eu falei, me diz aí, Humberto. E se alguém tiver, eu souber alguma resposta para isso, inclusive Elis. Não, assim, de memória não lembro não, Humberto. Se eu lembrar depois, eu posso te passar. Tu me dá uma procurada lá, que se souber de alguma coisa, eu te passo. Aqui Marcelino está dizendo que o IATEC tem disponibilizado no canal do YouTube. IATEC. Bom, gente, então, dado o avançado da hora, eu quero, em primeiro lugar, agradecer muito a Elis. Obrigada, Elis. Um cheiro no seu coração. Oh, meu Deus. Eu que agradeço, minha gente. Foi ótimo. Estou muito feliz. Espero que vocês tenham curtido, tanto quanto eu curti. Acho que a ideia realmente foi essa de um bate-papo gostoso. E acho que foi. Pelo menos eu estou saindo irradiada de felicidade, de harmonia, de positividade. Vocês só emanam energias boas. Cheguei aqui. Passou a tela. Bateu em mim. E aí, quero agradecer também a essa equipe executiva maravilhosa, Dan, Dé, Clau e Ju, nossos bolsistas maravilhosos do Teatro Joaquim Cardoso, e a Khadija, que infelizmente não está mais como nossa bolsista, mas que também foi mão na roda para conceber esse projeto. Em terceiro lugar, mas não menos importante, agradecer a vocês que estão aqui até agora e quem precisou sair um pouco mais cedo também. Fiquei muito feliz de ver tanta gente aqui trocando. E aí dizer que depois a gente vai tentar entrar em contato com quem participou aqui com a gente, porque a nossa ideia é começar a pensar caminhos para formar essa rede. Já tem aí esse portfólio de Elis no site dela, do Liga Criativa, /conexão, não é isso? E, além disso, a gente está pensando se abre um grupo coletivo no Facebook, mas não sabe como é que vai ser a adesão, já que o Facebook está começando a cair em desuso para algumas pessoas. Então, a gente vai pensar um pouco que caminhos podem ser desse. Então, a gente deve entrar em contato por e-mail para saber de vocês o que é que vocês acharam desse primeiro papo, né? Vocês têm sugestões. Inclusive, para conversar que caminhos poderiam ser trilhados para formar os pontos dessa rede de troca de conhecimento mesmo, assim. Sabe, tá lá, a gente pensou no grupo do Facebook, que é isso, tem uma dúvida e coloco lá no grupo. Gente, alguém sabe onde eu procuro informação da Lei Aldir Blanc?
alguém vai lá e te responde, ah, se cadastra no mapa cultural. Então, é isso mesmo, um espaço onde a gente possa trocar ideias, trocar informações, trocar insights, não gosto de usar, né? Então, trocar descobertas. E é isso, se alguém mais quiser falar alguma coisa, abra aqui o espaço. E Danilo está dizendo aqui, ó, se inscrevam no formulário para receber mais informações. Então, quem entrou aqui na conversa com a gente sem ser respondendo o formulário, pode entrar lá ainda agora e responder, que a gente vai ficar com o e-mail salvo de vocês justamente para, por exemplo, passar a gravação disso. A nossa ideia é ver se a gente consegue postar isso também no YouTube, mas ainda não é uma certeza. A gente vai ver como é que tá o canal da Proesc, vai ver se tem algum tipo de impedimento pelo G Suite da UFPE, mas vamos passando mais informações, tanto pelo Instagram do Joaquim Cardoso, @TJCardoso, quanto o de Extensão e Cultura, então @extensãoecultura.ufpe, TJCardosoUFPE, @TJCardosoUFPE, ou @extensãoecultura.ufpe, são os dois Instagrams principais que a gente está usando para divulgar. E aproveito para dizer que o próximo Papo Produtivo vai ser no mês de outubro, no dia 14, ou seja, sempre na segunda quarta-feira do mês. E vai ser com Fábio Pascoal, que é integrante da CITI em Caruaru e que é um dos idealizadores do CETEAG. Então, esperamos você mais uma vez com a gente, né? Vocês mais uma vez com a gente. E eu ia falar alguma coisa, mas eu esqueci, gente. É isso, Helena, qualquer informação... deixa sim, Elis. Então, só mais uma coisa, qualquer dúvida, perguntem a gente ou pelo direct do Insta ou pelo e-mail do Papos Produtivos, paposprodutivos@gmail.com. Diz Elis. Gente, rapidinho, que eu esqueci de avisar. O site da Liga foi lançado semana passada, e aí tem essa aba Conexão. E eu lancei a promoção que as 20 primeiras inscrições na aba Conexão, as pessoas, ou a pessoa ou a empresa cadastrada, vai receber um brinde da Liga em casa, tão logo a greve dos Correios acabem. Então, caso vocês tenham interesse em fazer o cadastro, ainda está rolando essa promoção para a gente chegar aí nos primeiros 20 cadastrados, tá bom? Então é isso. Obrigada de novo. Um beijo. Um cheiro, gente. Tchau, tchau. Foi uma delícia conversar com vocês. Foi uma delícia conversar contigo, Elis. Obrigada. Se tiverem mais perguntas, mandem para o nosso e-mail ou mandem para o nosso direct, tá bom? Tá aí também os contatos de Elis, o @LigaCriativa e o site dela, www.ligacriativa.com.br. Um cheiro, minha gente! Um cheiro, gente! Tchau, tchau!